Começa agora o resumo de notícias do Portal 1i, 18 de fevereiro de 2019. Cão sendo puxado de carro. Vídeo do flagrante causa revolta. Um jovem flagrou um idoso ao volante, puxando seu cão para o passeio diário. No Twitter, a atitude do dono do cão teve repercussão imediata de condenação. Mulher com demência desapareceu da Tailândia e foi encontrada na China. A mulher desapareceu em junho do ano passado, mas foi encontrada a cerca de 700 quilômetros em outro país. Ela foi devolvida para a família. Briga na Kubota. Hakim Shaheen feriu efetivo com faca. Ocorreu um esfaqueamento de um funcionário efetivo da Kubota por um Hakim Shaheen, o qual está em estado grave. O agressor tentou se suicidar. Acidente entre trem e caminhão em Tiba. Um trem e um caminhão se chocaram no cruzamento. Apesar da gravidade, o acidente não gerou feridos. Sorvete de graça no Pink Day. Pelo quarto ano consecutivo, a rede de sorvetes norte-americana vai oferecer um sorvete de graça no Pink Day. Preso por fraudar Seikatsu Hogo, beneficiário trabalhava. Um beneficiário do programa de apoio ao bem-estar começou a trabalhar e omitiu isso da prefeitura. Descoberto, ele foi preso por fraude. Sakura antecipa a primavera em Shizuoka. As quase 1000 cerejeiras Kawazu Sakura, de cor rosa mais acentuada, já estão florindo em duas imensas filas no leito do rio. Um toque colorido no inverno. Fogos de artifício sem autorização. Homem responderá criminalmente. Um assalariado japonês soltou fogos de artifício de um estacionamento em Nagoya sem autorização, por colocar outras pessoas em risco. Ele irá responder criminalmente. Estrangeiro é preso por venda de medicamentos. O empresário tinha um estoque de medicamentos do exterior. Ele foi preso porque os medicamentos não eram autorizados para venda no Japão. Equipes dos Estados Unidos e da Coreia do Norte se preparam para o encontro entre Kim e Trump no Vietnã. O novo encontro entre os dois líderes será no Vietnã. O primeiro foi realizado em Singapura em junho do ano passado. Festival de Flores de Ameixeira no Kairaku em Emito. A cidade prevê que 500 mil pessoas visitem o festival, o qual será realizado até o dia 31 de março. Superlua, a maior de 2019. Em janeiro, o mundo viu o evento da Superlua, mas acontecerá outra em fevereiro e vai ser a maior lua cheia do ano. Redemoinho de vento interrompe atividade em Totigi. Um redemoinho se formou repentinamente durante uma partida de futebol, a qual foi interrompida. JR East construirá novas linhas de acesso ao aeroporto de Haneda. As três novas rotas de trem ligarão áreas centrais da capital com o aeroporto internacional de Tóquio, Haneda. Preservativos ultrafinos e os mais vendidos no Japão. As chamadas camisinhas masculinas são indispensáveis no cotidiano, tanto que são vendidas até nas lojas de conveniência. Bar com piscina de Sakura. O bar ostenta uma cerejeira artificial e uma piscina com 1,2 milhão de pétalas de réplicas de Sakura. Confira outras notícias no Portal 1i, para o Japão e para o mundo.